Olá, amigas e amigos, estamos aqui com mais uma conquista importante para Pereireiros, que é uma van adaptada para pessoas com deficiência física. Então é mais um transporte importante para a nossa cidade, para as pessoas que precisam desse transporte. Agradecer ao governo do estado, nosso grande amigo Rodrigo Garcia, governador, agradecer também o nosso secretário de desenvolvimento regional do estado de São Paulo, Dr. Rubens Cury, e todas as pessoas que contribuíram para que essa aquisição viesse para a nossa cidade. Muito obrigado a todos, que Deus abençoe.